xixi a menos, problema a mais. O xixi pode dizer muito sobre a saúde do seu bebê. Saiba como identificar se algo está errado. O esperado é que o bebê molhe de 6 a 8 fraldas por dia. Menos que isso, pode indicar desidratação ou pode ser sinal de algum problema nos rins. Por isso, é importante fazer o acompanhamento com o pediatra para identificar possíveis problemas renais. A ultrassonografia dos rins e vias aéreas ajuda a identificar a presença de algumas anormalidades que estejam prejudicando a diurese. A Clínica Montserrat zela por um diagnóstico preciso. Acesse nosso site, ligue agora ou siga-nos nas redes sociais.